Aí galera, estamos iniciando aqui mais um vídeo. Aqui estamos aqui no Barreiro, Pirâmide, aqui em Maranhão. A gente vai fazer uma pescaria aqui, galera. Essa lagoa aí. Essa lagoa aí tem muita traíra, tilápia, mascará e muito lambari, que a gente conhece aqui como piaba. A gente vai pescar aí, vamos ver o resultado. A gente trouxe mais isca aí. A gente vai mostrar pra vocês aí qual é a isca aí que a gente vai usar pra pegar tilápia. E traíra. Traíra a gente vai passar um mosquiteiro aí pra pegar uns lambari pequenos e usar de isca, galera. Pra gente colocar no anzol e pegar as traíra. Aí tá até um gado ali, ó. Os boizinhos. Aí eu vim aqui com pangaré. Pangarézinho. De novo. E a gente vai arrumar as coisas aqui. E ali mais a Tainara também vem acompanhar a gente também na pescaria. E a gente vai descer lá, galera, com as coisas. A gente vai mostrar tudo pra vocês. Ela já arrumamos o ponto aqui. Outra já arrumou com a rede dela, que eu vi deitado. Aí a gente vai passar o mosquiteiro. Pra gente não deitar rápido, não tem nenhum tipo de rede. Pra gente pegar uns lambari pequenininho aqui. Na beirada aqui. Pra gente usar de isca como... pra pegar a traíra. Pegar os peixes maiores. Pega aqui, ó. Tá forte. Lagoa bem grande. E isso no... inverno, que aqui tá no verão, né, pessoal? No verão aqui é só sol aqui no Nordeste. Aí, isso aqui tudo fica só alagado. Então aqui tudinho, pra ali, ó, até na rua lá em cima, ó, campo ali, ó, tudo alagado. No período de chuva. E é isso, vamos pescar aqui agora. Vamos lá. Eu vou ser rapidinho só pra pegar umas piabinhas. Pegando mais. Pegando até camarão, pessoal. Até camarão. Massa. Até camarão d'água doce. É, isso aqui é bom fazer isso, com esse camarãozinho. Uhum. Olha o tanto de camarão aqui, galera. Égua! Tanto de camarão. Aí aqui, é carazinha pequenininha. A gente vai jogar aí. Jogar ela no... mais de novo. Tem outra aí. Outra carazinha, ó. Muito pequenininha. A gente vai jogar de novo. Jogando lá. Botar de volta na água. Isso é tudo isca. Esse restante aqui vai ser tudo pra isca, pessoal. A carazinha eu vou devolver. Muito camarão, só. Agora é camarão aí, galera. Tá muito de camarão d'água doce. Aí. Esse camarão. Galera, ó. A gente trouxe isso pra pegar tilápia também. Isso aqui, ó. Não sei se vocês conhecem. Aqui no Nordeste a gente chama de gongo. Aí fica dentro desse tucum aqui, ó. Aí a gente quebra, tira. Aí tem uma larvinha dentro. A gente come até frito. Agora eu vou mostrar aqui. A gente vai botar de isca. Pegar tilápia. A gente pesca muito assim no rio, assim, nos interior. Pega bastante peixe, mas a gente vai testar aqui na lagoa, né? Pra ver se a gente pega também. Aí, ó, a gente pega. Qualquer mata aí que tiver um pé de tucum, aí os que tiver seco, ó. A gente quebra, ó. Olha os gonguinhos aqui, ó. Meu Deus, o camarão de vocês tá fugindo. Aí, ó. Nunca abriu, foi? É o gonguinho. Não abre, senão eles pulam, filho. Aí os gonguinhos, ó. Aí, galera, ó. Aí a gente vai botar no anzol de isca. O ideal é pra pegar, assim, tilápia. Mostra esse daqui, ó. A gente vai lá agora. E tá aí lá, se pega alguma, a gente vai mostrar pra vocês. Vamos botar a isca. Tem o camarão daquele todinho. Deixa eu usar o camarão. Vou botar uma piaba aqui. Vou botar o gongo. Testar o gongo aqui. Camarão. Isso. Tem camarão, galera. Lambarizinho. Fala, rapaz. Aí, ó. E aí, galera.
Estamos aqui em outra hora. Acho que o Pangaré acabou de pegar uma aqui. Já pegamos já duas traíras. Olha aí, ó. Olha aí, galera. Só um milho. Acabamos de pegar aí, ó, mais uma traíra, ó. Visgada aqui, ó. A gente tava procurando atrás dela, pessoal. A gente é roubado muito por lambari. Eu me enrolei. Lambari roubava muita gente, pescando pra ali, ó. A gente pescou pra ali, jogamos pra cá. A gente chegou aqui na sombrinha aqui, barro pé de muri cinzeiro. E a gente já pegou, acho que, três traíras. Tira a pangaré aí, tirando aí, ó. Pegamos já três traíras aí, ó. Essa daqui e outra que eu deixei bem aqui, pessoal, que eu tava pulando muito. A gente tava sem sacola. Eu fui buscar a sacola e o celular pra mostrar pra vocês. Olha o tamanho dessa aqui, ó. Ela até mordeu aí, ó. Até mordeu coisa aí. Já tem um dente aí muito afiado, pessoal. Deixa eu tirar aqui, cuidado aqui, tá machucando. Vamos tirar, acabou abrindo. Olha o tamanho dessa. Aí, galera. Começa a atrair, né? Cadê a sacola, panga? Bota aqui, ó. Na outra aqui, que na foto tirada, umas olha o tamanho. Aqui. Ih, gente, eu acabou pegando. Aí vou desligar essa daqui. Vamos tirar aqui. Essa daqui tá visgada ainda. Acabei de pegar ela, aí fui buscar o celular pra filmar pra vocês. Aí no momento que o pangaré acabou pegando o outro. Engoliu quase todo, né? Eu tô com medo de levar uma dentada dela. É pra bom se tivesse algum alicate, que o anzol ficou lá dentro. Vamos ver aqui. Olha, pessoal, tira aí. Olha outra aqui. Cadê a outra aqui? Ela mordeu a sacola. Eita, deu pra ficar. Aí. Olha, pessoal. Tá pronto. Filtrei já. Três traíras, hein? Isso aqui é graúdo, ó. Pegou até os matos aí, tá? Isso aqui é gente afiado. É que eu pesquei a mais. Pescar mais. Isso. Agora pegou mais uma na traíra, né? Sim. Lá pro frito. Olha, lá pro frito. Camarão. Traíra. Então, por isso que elas estão batendo essas no camarão, né? Os gonguinhos, ela é. Piaba rouba muito. Sai rapidinho do anzol. Os lambari estão roubando demais. E aí, camarão? Tubarões. Aí, já tá eu. Já dá um cozido já. Um frito. Fritinho bom.
bacana. Aí pessoal, paisagem bacana, que é um lugar bacana. Aí o pessoal vem muito aqui, as crianças pescam também, ó. Olha lá, ó, pescando também lá os meninos, ó. Vem banhar. É um lugar bacana aqui, pessoal. Aí o tamanho, tem que tomar tanto peixinho. Aí, galera, a gente vai pegar só os camarão. Era pra tentar algum pote, né? Olha o tamanho dos camarão. Da água doce, pessoal, ele não cresce muito, ó. Aí tamanho dos camarão. Esse peixinho, pessoal, a gente vai soltar, que a gente não vai pescar mais. Começou a arrastar camarão pra gente comer torrado. Esse peixe a gente vai devolver. Isso aqui. Massa. Tem piaba. E camarão. Estão bem no teu pé. Camarão escapou. Esse vai é tilápia, ó. Filhotinho de tilápia. É, ó, como tem grande aí. Filhotinho de tilápia, gente, ó. É, tem que tilápia é grande aí, ó. Tá morrendo filhotinho, filhotinho. É, é. Grandão. Pegou uma cara maior, né? Cadê? Aí. Um cara é o camarão. Pessoal, abre assim e bota aqui, porque senão nós vamos ficar pulando. Olha o tanto aí, ó. Olha o tamanho desses camarão. Tô maior do que da última vez que eu peguei. Olha, olha aí o tamanho, o tanto, tamanho, olha aí o tamanho desse. O camarão da água doce geralmente é pequenininho, mas esse daqui, ó. Tá no teu pé aí, ó. São bem graúdos mesmo. Três lá, ó. Muita piabinha, muito lambari. Tem muito aqui, ó. Se mata aqui, ó.
Graças a Deus, ó. Muito camarão. Só o tanto aqui, ó. Chega, tá ficando papo, ó. Ai, tá aqui no meu pé. Era grande, gente. Elas estão saindo daí. Era grande, a cabeça dela bateu em mim. E o... Gente, é, pra cá, aqui. Eles estão vindo aqui, ó. Pronto, a gente tivesse uma rede pra cercar assim, tudo assim, ó. Olha assim, ó. Bora sacar aqui, ó. Coisa só com essa parte pequena. Aqui, ó, bora sacar aqui. Vem aqui. Vem aqui. Segura. Segura a ponta. É grandona. Segura. Segura. Tá filmando? Tô. Vai, vai. Égua. Eu pegamos. É graúda. Meu, tá muito dessa traíra. Tá onde? Rasga o mosquito todinho, hein? Oi? Ô, cuidado. Não vai soltar ela. Vai, não vai fugir mais não. Oi, caraca. Ei. Não, pega, eu tô amarrando, pega ela vazia. Não é traíra? É, pô. É. Vamos bater logo na traíra, é só traíra aí, pô. Traz logo a vazia, só tela dentro da vazia. Oi? Pra mim, não. Cadê? Mostra aí. Oi, pessoal. Tamanho. Mosquito aqui na, no matinho. Pega a vasilha, pana. Tá mais da traíra. Galera, chegamos aqui em casa. Olha o resultado da pescaria. Aí, galera, o tamanho dessa traíra. A traíra é bem grande, ó. A restante pegou de anzol. A gente vai fazer a carazinha. A cara não cresce muito, fica desse tamanho mesmo. É pra cara, ficou desse tamanho, não cresce muito. A quantidade de camarão que a gente pegou, ó. Camarão tudo da água doce, ó. Camarão graudinho. Camarão da água doce também não, são, não cresce muito. Aí, ó. Aí a gente vai fazer o torrado deles. A gente não fez lá, pessoal, porque a gente acabou esquecendo o fósforo. O principal para acender a fogueira. A gente levou sal, limão. Acho que tá tudo aqui, ó. A gente levou aqui. A gente levou limão, levamos sal. Mas acabamos esquecendo o fósforo, que é essencial, e a gente acabou não fazendo frito. Então é isso. Vou fazer o torrado aqui do camarão, acho que é pra vocês. Galera, se vocês chegaram até aí, se inscreva no nosso canal, deixe seu like, seu comentário, e comentar aí de qual região você é, da onde é o nome desses peixes que vocês chamam aí, ó, a isca que vocês usam. A gente usa aqui lambari pra pegar traíra. Lambari pega demais umas piaba. É isso aí. É isso. Deixe seu like, se inscreva no nosso canal.